Sejam todos bem-vindos a mais uma aula de matemática. Eu sou o professor Irã e a nossa aula de hoje são exercícios de revisão. Primeira questão, a questão de probabilidade. Considere que os círculos abaixo podem ser pintados usando-se até 3 cores disponíveis. Qual é a probabilidade que seja usada exatamente uma cor? Lembrando, a probabilidade de ocorrer um evento é o número de casos favoráveis dividido pelo número de casos possíveis. Entenda, o número de casos favoráveis é a quantidade de elementos desse evento. E o número de casos possíveis é a quantidade de elementos do nosso espaço amostral. Então, número de casos possíveis nessa questão é de quantas maneiras eu consigo pintar as 5 bolotas aí, sendo a utilização de até 3 cores. Então, a primeira bola, 3 possibilidades, qualquer uma das cores. A segunda, também. A terceira, idem. E depois, também, e depois, também. Quer dizer, o total de maneiras diferentes para eu pintar esses três círculos é 3 à quinta, ou 243. Agora, isso aí é o número de casos possíveis, número de elementos do espaço amostral. Eu quero saber a probabilidade que seja usada exatamente uma cor, número de casos favoráveis. Primeiro círculo, eu tenho 3 possibilidades, pode ser qualquer cor. Pode ser verde, pode ser branco, pode ser vermelho. Quando eu for pintar a segunda, já que eu quero que seja uma cor apenas, tem que ser a mesma que eu usei na primeira, no primeiro círculo. Então, só tem uma possibilidade. E depois também, depois também, depois também. Porque tem que ser igual à primeira cor. Então, vai ter 3 possibilidades. Ou todas serão verdes, ou todas serão brancas, ou todas serão vermelhas, considerando que são essas 3 cores. Tá. Logo, a probabilidade de ser pintada por uma única cor, 3 dividido por 3 à quinta, simplifiquei, 1 para 81. E se eu quisesse a probabilidade de círculos vizinhos não possuírem a mesma cor? O número de casos possíveis permanece o mesmo, agora o número de casos favoráveis será diferente. Então, 3 possibilidades para o primeiro, pode ser verde, branco, vermelho. Segundo, se eu pintei o primeiro círculo de verde, o segundo não pode ser verde. Então, só tenho 2 possibilidades. Se eu pintei esse segundo círculo de branco, o terceiro não pode ser branco. Tá? Não pode ser branco. Então, vamos supor aqui, ó, usei verde no primeiro. Tá, pessoal? Vou botar aqui verde no primeiro. Pintei o primeiro de verde. Tinha 3. Podia ser verde, branco ou vermelho. Pintei de verde. Segundo círculo. Não podia ser vermelho. Não podia ser verde. Só podia ser vermelho ou branco. Pintei de branco. O segundo não pode ser branco. Pode ser verde ou vermelho. Eu posso usar o verde sem nenhum problema. Esse aqui não é vizinho ao primeiro. Só não poderia ser branco. Terceiro, só não pode ser verde. Tem 2 possibilidades. E o quarto, só não pode ser branco. Tem 2 possibilidades. Vou pintar de vermelho. Pronto, vermelho. Quer dizer, o total de possibilidades, 3 vezes 2 à quarta, fazendo ali a razão entre favoráveis e possíveis, simplifiquei, dá 16 para 81. Letra C. Qual é a probabilidade que exatamente 2 cores sejam utilizadas? Exatamente 2 cores. Então, quer dizer, vamos supor que nós vamos usar somente o verde e o branco. Então, a primeira bolota, 2 possibilidades. Pode ser verde ou branco. A segunda, também.
Verde ou branco. A terceira, verde ou branco. Então, nós temos 2 à quinta, 32 possibilidades. Mas cuidado, tem um porém. Quando eu considero 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2 à quinta, que dá 32 possibilidades, eu considerei que todas verdes e todas brancas são contadas. E não, eu não posso contar essas duas porque ele tem que usar exatamente duas cores. Logo, essas duas possibilidades de todos os círculos serem verdes ou todos os círculos serem brancos, eu tenho que excluir. Então, 32, que é o 2 à quinta, menos 2, então dá 30. Então, usar apenas o verde e o branco são 30 possibilidades. Mas não precisa ser verde e branco, pode ser verde e o vermelho. Eu tenho outras 30 possibilidades usando o mesmo raciocínio. E também poderia ser o branco e o vermelho, outras 30 possibilidades com o mesmo raciocínio. Logo, o total de maneiras são 90. Probabilidade, portanto, é 90 dividido por 3 à quinta, simplificando 10 em 27. Duas bolsas de estudos são sorteadas entre 9 pessoas, sendo 7 mulheres e 2 homens. Considerando-se que uma pessoa desse grupo não pode ganhar as duas bolsas, qual é a probabilidade de duas mulheres serem sorteadas? Bom, então percebe que aí, para eu calcular o total de possibilidades, quer dizer, o número de casos possíveis, eu tenho uma combinação de 9, 2 a 2. Porque se a pessoa A e a pessoa B receberem a bolsa, é o mesmo que dizer que a pessoa B e a pessoa A receberam a bolsa. A e B, B e A são as mesmas duas pessoas. Então é uma combinação de 9, escolho 2. O número de casos possíveis vai dar 36 maneiras de duas das nove receberem as bolsas. Mas ele quer saber a probabilidade de serem duas mulheres. São 7 mulheres. Então, escolher duas para ganhar a bolsa é a combinação de 7, escolho duas. Então, vai dar 21. Portanto, a probabilidade será 21 para 36. Simplificando, 7 para 12. Nossa opção letra C. Em uma urna vazia foram colocadas fichas iguais, em cada uma das quais foi escrito apenas um dos anagramas da palavra hospital. A probabilidade de que, ao sortear-se uma única ficha dessa urna, no anagrama nela marcado, as letras iniciais e final sejam ambas consoantes. As letras inicial e final sejam ambas consoantes. Então vamos lá, possíveis, todos os anagramas da palavra hospital. 8 fatorial. Favoráveis. Aí vamos fazer pelo princípio fundamental da contagem. Primeira letra tem que ser consoante, a última também. Essas são as nossas restrições. Então vamos a elas primeiro. São cinco consoantes, então eu tenho cinco possibilidades para a primeira letra. E como eu já usei uma das consoantes, eu tenho apenas quatro possibilidades para a última letra. Das oito letras, já usei duas, sobraram seis. Então, seis possibilidades, 5, 4, 3, 2, 1. Então, o número de casos favoráveis vai dar 20 vezes o fatorial de 6. Então, 20 vezes o fatorial de 6 dividido pelo 8 fatorial. Desenvolvendo o 8 fatorial até o 6 fatorial, eu posso simplificar. E aqui também eu posso simplificar o 8 e o 20 por 4. Vai ficar 5 aqui e aqui 2. Então, por isso que 5 quatorzeavos, letra A, é a nossa opção. Uma moeda é lançada 4 vezes, a moeda honesta, obtendo-se cara exatamente 3 vezes. A probabilidade que as caras tenham saído consecutivamente. Então,
Presta atenção no enunciado. Ele não diz que uma moeda é lançada 4 vezes e qual a probabilidade de ter 4 caras consecutivas. Não é isso. Ele diz que saíram 4 caras, então ele já está te dando uma condição, é uma probabilidade condicional. E como ela é lançada, essa moeda é lançada somente 4 vezes, eu acho muito mais interessante nós listarmos todas as possibilidades. Então tá ali, ó. Só temos 4 possibilidades de, ao lançarmos a moeda 4 vezes, obtermos 4 caras, né, na sequência. Então tem lá cara, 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 coroa, cara, cara, coroa, cara, cara, coroa, cara, cara, coroa, cara, cara, cara. 4 possibilidades. Então, esses são os possíveis. Ele quer saber. E os favoráveis? As caras saindo consecutivamente. E aí eu só tenho esta e esta aqui como favoráveis. Então eu tenho 2 favoráveis no total de 4 possíveis. É 50% a probabilidade que ele pediu. Então tá aqui, letra D é a nossa opção. Para a nossa aula de hoje, um grande abraço a todos. Fiquem bem, cuidem-se e juízo!